Oi, amigas e amigos, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma slime com vocês. Gente, tem um problema, que tem duas cores e eu não sei como escolher. Gente, pra você fazer slime, você vai precisar com certeza de alguns ingredientes, né? Que eu vou mostrar pra vocês. Espera aí. Ó, é a cola, gente. Eu tô usando essa cola aqui da Koala. Que ela é bem grandinha, né? Eu já fiz outras slimes. Ela é assim, ó. Ela é muito boa pra fazer slime, ainda mais essa. Ela é cola branca. Pode ser qualquer cola. Pode ser transparente, com cor mesmo. Aí, de cores eu tenho duas. Aí, a gente tem a laranja. Essa laranja aqui, o corante. E temos a tinta guache, que é rosa. Então, eu tô indecisa o que eu vou mostrar. O que eu vou fazer, né? E aqui temos três glitters. Três glitters. Deixa eu ver. Tá. Esse daqui que parece um vermelho com... Um vermelho com rosa, parece preto. Aí tem esse dourado, que eu já usei. E tem esse roxo também, eu já usei. O vermelho eu usei, mas não usei tanto. Então vamos lá. Temos mais coisas, né? Que é a nossa base. Que é água purificada, né? E bicarbonato de sódio. Se que você quiser, só pode fazer só com água purificada ou bicarbonato de sódio. Mas aí eu misturo os dois, que ele fica um ativador maravilhoso. Aí eu misturei antes, né? Aí eu misturei aqui, ó. Já tava pronto, já tinha um tempinho. Aí fiquei mexendo pra dissolver o carbonato. Aí eu mexi com uma caneta mesmo, essa pontinha aqui, ó. Aí eu tô com essa slime aqui laranja que eu fiz. Ela tá bem boa, gente. Se vocês quiserem que eu faça se vocês querem que eu faça, não sei, a minha coleção de slime, eu faço, tá, gente? Então vamos lá. Ó, vamos começar. Primeiro você vai precisar de um recipiente que tenha tampa, uma colher. Vamos colocar cola. A cola é o tamanho da slime que você quiser, tá bom? Então vou colocar cola. A cola você pode ser quanto que você quiser, que é o tamanho da slime. Eu vou tampar o fundo no pote. Deixa eu ver, já tampei, ó. Gente, ó, tá aqui a cola. Vou colocar mais um pouquinho, só pra, né? Mais um pouquinho. Pronto. Agora é a parte decisiva, o corante. Gente, eu não sei qual cor. Eu acho que eu vou fazer de laranja escuro, né? Melhor. Eu vou fazer de laranja escuro mesmo. Aí eu coloquei a cola, agora eu vou colocar o laranja escuro. Seu laranja, né? Eu vou tentar fazer uma cor bem escura. E essa slime que eu mostrei pra vocês antes é a mesma cor do laranja, ó. Mas eu coloquei menos corante. Aí ficou dessa corzinha aqui bem bonita. Aí, se vocês quiserem receitas pra você deixar seu slime mole, comente aqui.
Gente, se vocês quiserem, só pode... Se vocês quiserem fazer uma... Mas lá, é só você pegar cola e água barricada por quantidade de sódio. Ou só água barricada, que vai virar mais slime. Mas você tem que guardar um pote com tampa, tá bom? Gente, não ficou numa cor que eu quero, então vou tacar mais e mais e mais. Eita, foi muito. Acho que eu quero... Gente, taquei muito, sabe? Gente, eu vou misturar aqui e daqui a pouco eu volto. Ah, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, tá bom? Não esqueça disso, meu Deus. Mas vamos lá, depois eu volto. Gente, voltei, tá? Ó, gente, ficou desta cor aqui, gente. Ficou bem escura, né? Eu sei. Então, agora são os glitters. Temos 3 glitters aqui. Vamos lá, roxo, dourado ou vermelho. Ai, meu Deus. Pra que esses glitter, cara? Eu acho que eu vou colocar o vermelho. Porque ele foi o único que coloquei. Não coloquei nada nas slimes que eu fiz. Então, vamos colocar o glitter vermelho ou rosa, sei lá. Só sei que parece um vermelho. Deixa eu ver. Não. Agora sim. Pronto, já coloquei. Agora vamos misturar. Já coloquei, tá, gente? Vamos misturar agora. Você pode colocar o glitter quando o seu slime estiver ativada. Também, mas eu gosto de colocar agora. Então eu coloquei agora. Ó, gente. Ó, como que ficou. Não dá pra ver muitos glitters, né? Não sei que dá pra focar aí. Acho que não, né? Acho que no final eu mostro. Ó, vamos agora ativar nosso slime, né? Gente, eu vou colocar nossa misturinha, nosso ativador. E eu vou pausar o vídeo, né? Pra não deixar tão longo esse vídeo, tá bom? Vou colocar aqui umas gotinhas. E eu vou colocar essas gotinhas aqui. E depois eu pauso pra eu ativar. Depois eu volto, gente. Gente, eu coloquei o primeiro, não ativou muito, então eu vou colocar mais um pouco. Porque eu também, não é esperando também. Então eu vou ativar, daqui a pouco eu volto. Gente, coloquei a segunda já. Segunda ativada. Ativou só um pouquinho, sabe? Ainda falta mais ativador. Eu vou colocar mais ativador, né? Porque ainda não está no ponto, mas pra você descobrir que tá no ponto, você tem que mexer muito, porque já é assim, né? Você tem que entrar o ativador na cola, assim, essas coisas assim. Então, eu vou colocar aqui. Mas eu acho que a nossa terceira vai dar. Não sei. Vamos lá. Vou pausar e daqui a pouco eu volto. Gente, já misturei bastante. Não coloquei mais ativador. Ela ficou assim, ó. Lá no fundo. Agora chegou na hora de eu colocar a mão na massa. Então, eu vou colocar a mão na massa. Eu não vou pausar, né? Então, vamos lá. Colocar a mão na massa. Qualquer coisa que grudar, eu coloco mais ativador. Eu vou mexer bem aqui pra, né, mexer muito bem. Gente, não tá grudando, sabe? Ainda que nem comecei a mexer. Vamos lá, vamos mexer, né? Vamos lá. Porque também... Gente, que você quiser, você pode colocar hidratante. Hidratante deixa ela molinha, tá?
Essa aqui tava muito, mas muito dura. Então ela ficou molinha. Ficou mais ou menos, né? Porque eu não taquei tanto hidratante. Pode colocar até agora hidratante. Até no meio do percurso que você vai fazer o seu slime. Eu acho que vou colocar agora hidratante. Se você quiser pode colocar hidratante ou pasta, ou sei lá, pode colocar nada. Eu tô colocando hidratante. Tá bom? Ai. Essa slime eu não uso espuma de barbear, porque eu não tenho. Tá bom? Então vamos lá. Então o hidratante é tipo uma espuma, entendeu? O hidratante deixa ela ficar molinha. Deixa ela ficar macia, né? Então, gente, quando você colocar o hidratante, e tipo, vai mexer, tipo, não vai dar certo. Parece que não vai dar certo, mas vai, então você mexer. Então, gente, eu vou colocar aqui no pote, porque tá manchando aqui o chão. Vou limpar com o quê? Não sei, não tem nada de pó na minha frente. Ai, gente, será que mesmo? Que eu quero, né? Então vamos misturar aqui no pote, tá, gente? Desculpa pelo barulho aí, né? Porque o pote, nós vamos ver no chão. Meu irmão. Então, se tiver alto, me desculpe. Nós vamos lá, vamos mexer. Nem que você percebeu que ela ainda tá grudando, né? Tá com uma grudadinha. Então você coloca só mais um pouquinho de ativador. Não coloca, tipo, muito, não sei lá, vai ficar muito dura. Sério, muito dura mesmo essa slime. Você vai mexer devagar até essa slime desgrudar do pote. Ou desgrudar dos lados ou da colher. O meu já desgrudou da colher e dos lados. Então vamos colocar aqui. Ó. Aí tá grudando, mas não muito. Ó, gente, eu ainda vou misturar aqui, vou mexer. Pra ela ficar... perder essas bolinhas aqui, que eu não sei pra que tem, mas tem. Quando eu fui ativando, ficou assim. Mas eu acho que some. Eu tô gostando. Gente, não deixa grudar no seu cabelo, pelo amor de Cristo, tá? E não deixa alguém comer, pelo amor de Deus, porque tem cola. E água brincando com cobertura de sol. E também tem corante. Corante, eu acho que o corante que eu usei é alimentício. Eu acho que tá corante. Ah, tá aqui. Deixa eu ver. É corante oficial. É alimentício. Corante você pode colocar ou pode. Então é da sua decisão, corante. Como eu falei no início, você pode colocar só o bicarbonato de sódio, água brincada com cola. Aí vira uma slime branca, tá bom? Olha, gente. Só você mexer bastante. Olha. Depois os glitters. Acho que não, hein? Pera aí, deixa eu procurar aqui que tem glitter. Ó, tá vendo esse negocinho, ó? Então esse é glitter. Glitter vermelho. Gente, eu acho que não vai sumir essas bolinhas.
Ah, tá sumindo. Fica um top, meu querido. Meu filho. Ó, gente, como que ela ficou. Ó, já sumiu as bolinhas mais ou menos, ó, gente. Ficou bem bonita, ficou glitter. Nossa, ficou muito laranja, ficou maravilhosa. Olha, gente, muito linda, né? Eu sei. Ai, gente. Virou, né? Se quiserem coleção de slimes, eu faço. Ó, temos, ó, vou colocar. Ó, gente, esse aqui é o número 1 e esse aqui é o número 2. Vamos já. Comenta aqui nos comentários qual você prefere, o número 1 ou o número 2. Vamos ver com o número 1. Vamos ver onde que ela estica. Agora vamos ver o número 2. Esse aqui é o número 2, não sei. Ó, esse aqui vai ser o número 1, esse aqui vai ser o número 2. Vocês viram como que é o número 1 estica. Agora vamos ver o número 2. Bora, vamos fazer, porque esse vídeo vai ficar muito longo. Comente aqui qual cor achou mais bonita. Essa daqui mais clarinha ou essa daqui mais escurinha. Vocês preferem esta ou esta? Comente nos comentários aqui no YouTube, tá bom, gente? Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!